Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos de volta para mais um vídeo e hoje vim trazer resenha da linha Moisture Ampoule da Kerasys, um tratamento maravilhoso, com certeza um dos melhores da marca, né, que eu já utilizei no meu cabelo. Kerasys vem arrasando aí nos seus novos lançamentos e com esse, com certeza, arrasou mais ainda. Se tu gosta de vídeo de resenha, né, já deixa aquele joinha maroto que isso ajuda muito a divulgar, ajuda demais no crescimento do canal. E se tu é novo, chegou aqui agora, seja muito bem-vindo, né? Inscreva-se para ver os outros vídeos que serão postados por aqui. Vamos lá conferir a nossa resenha de hoje. Então, né, gente, hoje vim trazer resenha para vocês da linha Moisture Ampoule da Kerasys, que é um tratamento incrível que eu venho amando e que eu amo, claro, desde a primeira aplicação, porque sempre que eu utilizo trazem um excelente resultado para os meus cabelos. É uma linha então voltada aí para etapas de hidratação do cronograma capilar, né? Enriquecida com ceramida, que vai ajudar na coesão das cutículas do nosso cabelo juntamente com o córtex e também das cutículas entre si. Sendo assim, vai formar uma barreira protetora em volta do nosso cabelo, diminuindo os danos que vão incidir aí sobre os nossos fios, além de deixar o cabelo com um aspecto mais uniforme, mais brilhoso e também ajudar no controle do volume e no controle do frizz, né? Além da ceramida presente aqui na composição, que vem de forma mais potente, temos também 10 tipos de proteínas e 5 tipos de óleos vegetais. Temos proteína da seda, queratina, soja, trigo, arroz, leite, elastina, colágeno, semente de algodão, cevada, e de óleos temos o de argan, de jojoba, abacate, coco e baobá, gente. Então, uma linha que tem realmente uma composição maravilhosa, extremamente completa e incrível, que realmente vai conseguir trazer um excelente resultado, inclusive para cabelos bem danificados, ressecados e debilitados. Eu vou começar então falando com vocês aí a respeito do shampoo, né? Ele vem aqui nessa embalagem de 180 ml. É um shampoo transparente, ele é emoliente, ele não é muito grosso, também não é muito ralo, tem uma textura muito boa aí de fazer aplicação nos fios. Desliza super bem, faz bastante espuma. É uma espuma mais cremosa, só que não é muito densa, ela é um pouco mais levinha. Tem um excelente rendimento e, por ser um shampoo transparente, ele nos remete realmente a ser um shampoo mais limpante, e de fato é aquele shampoo que vai promover a higienização um pouco mais profunda no nosso cabelo, mas ele não deixa o cabelo com aquele toque cantando, sabe? Como se o cabelo tivesse sido limpo demais, com aspecto de cabelo áspero e ressecado. Só que ele embaraça bastante o meu cabelo, principalmente aqui o topo da cabeça. Então eu gosto de utilizá-lo quando o meu cabelo tá bem sujo, porque eu sinto que ele promove uma higienização muito boa, mas sem embaraçar tanto os meus cabelos. Se eu utilizo ele diariamente, ele vai se comportando aí de forma mais agressiva, deixando o meu cabelo mais embaraçado ainda. Então a forma que eu mais gosto de utilizar é quando o meu cabelo realmente passa em uns 2, 3 dias sem lavar, que ele vai conseguir cumprir muito bem o seu papel de higienização sem deixar o cabelo tão embaraçado e com aspecto ressecado, mas acho que vale a pena utilizá-lo aí antes, né, aplicar um pré-shampoo nos cabelos para proteger um pouco mais aí os fios. Tem um cheiro incrível, né, gente? A linha toda tem um cheiro maravilhoso, fica bem presente, bem forte nos fios. No dia do tratamento, no dia seguinte ainda fica o cabelo bem perfumado, bem cheiroso, mas você precisa pegar o cabelo e cheirar para sentir a fragrância, que é maravilhosa, tá? Depois então que eu fiz a aplicação do shampoo, vim com a aplicação da máscara, que é o meu xodó, gente. Ela é perfeita em gênero, número e grau. Vem aqui nessa embalagem de 300 ml em forma de bisnaga. O material da embalagem é muito bom porque é bem emoliente, então você não tem dificuldade para tirar o produto da embalagem e utilizar nos cabelos. Tem uma coloração branquinha, né, um pouco transparente, uma pegada bem grossinha, bem amanteigada. É um tipo de máscara que desliza bem nos nossos cabelos. Não acho ela automaticamente, instantaneamente condicionante. É aquele tipo de produto que eu aplico no cabelo, eu tenho que esperar uns 10 segundos, posso aplicar ali e deixar uns 10 segundos. Depois desse tempo de ação, ela já vai desembaraçar muito facilmente, muito rapidamente aí os nossos fios. Então, se você tem um cabelo que embaraça com facilidade, tá com o cabelo bem áspero, aquele cabelo que enosa com muita facilidade, com certeza você vai amar a aplicação utilizando essa máscara. Ela tem uma textura que faz com que ela deslize maravilhosamente bem no nosso cabelo, deixando aquele toque bem oleosinho, sabe, à medida que ela vai deslizando. E é uma máscara que tu sente que já deixa o cabelo mais encorpado à medida que tu vai fazendo a aplicação. E ao mesmo tempo deixa o cabelo bem com.
e ao mesmo tempo deixa o cabelo bem controlado, sabe? Por mais que ela engrosse os nossos cabelos, tu sente que ela dá aquela controlada no volume, porque ela deixa o cabelo mais desmaiado realmente. E o tempo de ação dela varia de 5 a 10 minutos, tá? Mas eu acho que depende muito aí de cada cabelo. No meu cabelo, da forma que ele tá atualmente, o tempo de ação ideal para essa máscara é 5 minutos, tá? Se eu deixo mais tempo, se eu deixo 10 minutos, ela com certeza sempre deixa aí meu cabelo com um aspecto mais pesado. Então, se você tá com o cabelo bem ressecado e quer deixar mais tempo, pode deixar tranquilamente que ela vai dar um sossega leão aí nos cios. Realmente, aquela máscara que controla muito o volume, que controla muito o frizz, mas sem deixar o cabelo murchinho, sabe? Porque como ela encorpa, ela também deixa o cabelo aí com um volume lindo. E depois do tempo de ação, tu vai sentir o teu cabelo realmente desmaiado, derretido, aquela ação desmaia-fios maravilhosa no cabelo, um tratamento realmente, o cabelo fica muito maleável, muito emoliente, extremamente condicionado. Com certeza é uma máscara que não precisa utilizar em conjunto com o condicionador. Ela consegue tratar e também condicionar os nossos fios ao mesmo tempo e, claro, trazer um embelezamento maravilhoso aí para os cabelos. Então, deixei o tempo de ação, enxaguei o cabelo, né? Retirei o excesso de umidade dos fios. Vim com a aplicação do meu leave-in com proteção térmica, sequei o meu cabelo com secador, apliquei a minha escova rotativa, o resultado é esse que vocês estão vendo, gente. O cabelo fica extremamente brilhoso, extremamente macio, fica realmente um cabelo blindado, ele reflete muita luz, fica com volume extremamente comportado, com frizz extremamente controlado. Então, se você quer utilizar e deixar o seu cabelo secar ao natural, vai fundo que ela com certeza vai trazer um excelente resultado de tratamento e embelezamento para os fios da raiz às pontas aí com excelente perfeição. É um tratamento realmente completo aí para os cabelos. Mas uma coisa que eu acho que vale a pena falar para vocês é que como ela tem proteína na sua composição, né, vários tipos de proteínas na verdade, a longo prazo ela vai, né, a médio e longo prazo ela vai sim trazendo um resultado também reparador para o cabelo. Então acho que é bom ter um pouquinho de cautela na hora de utilizá-la, tá? Nas primeiras vezes que eu utilizei, o resultado que eu senti era somente hidratante, mas à medida que eu fui utilizando com mais frequência, esse resultado reparador também foi se sobressaindo no cabelo, sem falar esse resultado de efeito aí, né, de blindagem dos fios. Ela realmente blinda, um excelente tratamento para controlar a alta porosidade, né, o pH dela é de 4,6, mas a sua composição, de modo geral, juntamente com o seu pH, atua para trazer realmente esse efeito de blindagem dos fios aí com excelente perfeição. Excelente para quem tá com cabelo poroso, cabelo elástico, cabelo quebradiço e que é aquela hidratação fortalecedora, né, que vai trazer realmente um tratamento completo aí para os cabelos. E é isso, né, gente? Esse é o vídeo de hoje. Esses são os dois produtos aí da nossa resenha de hoje. Uma linha que eu tô encantada, gente, que traz um excelente resultado, que eu acho que vale super a pena o investimento. Com certeza, um dos melhores tratamentos aí desse ano de 2021 que eu utilizei no meu cabelo e que eu recomendo demais, principalmente para quem tem cabelo quimicamente tratado. Mas quem tem cabelo natural, claro, gente, também pode utilizar. A única coisa que tu vai fazer, né, é não utilizar com tanta frequência assim se o teu cabelo não é tão danificado. E cabelo mais danificado pode utilizar com mais frequência até você ver que vem recuperando um pouco mais o seu cabelo e também diminuir a frequência de utilização. E esse então é o vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado, que eu tenha falado tudo. Qualquer dúvida, com certeza, né, podem botar perguntas aqui nos comentários. Sempre que eu posso, eu venho aqui bater um papo com vocês. E quem já utilizou essa linha, né, coloca aqui nos comentários qual resultado ela trouxe pro teu cabelo, se você gostou e qual outro tipo de cabelo, né? Porque como a gente sabe, o mesmo produto pode trazer resultados diferentes em cabelos diferentes, porque cada cabelo tem uma necessidade diferente. Espero então que vocês tenham gostado do vídeo, um super beijo e até a próxima.